Boa tarde. Sou Daniel Arruda, gerente de Relações Institucionais do Conselho Federal de Psicologia. Sejam todas, todos e todes muito bem-vindas, bem-vindos, bem-vindes a esse que é o nosso ato de celebração pelos 5 anos. Muito boa tarde. Boa tarde a todos, todas, todes. É uma alegria imensa podermos estar aqui hoje. E o dia de hoje é um dia para celebrarmos as memórias. A memória, sobretudo, do que aconteceu 5 anos atrás. Um momento muito importante para a psicologia brasileira. Um momento em que nós dávamos uma resposta a uma sociedade que já se apresentava como fundamentalista, como fascista, uma sociedade que, um ano antes, no ano de 2017, tinha produzido um revés da nossa histórica Resolução 01 de 99, a resolução que, há mais de 20 anos, afirma que a psicologia brasileira não entende as homossexualidades como patologia, como perversão. Portanto, não haveria cura para o que não é doença, não haveria reorientação para aquilo que não é desvio. Essa resolução, que foi assinada 9 anos após a OMS declarar que não se trata as homossexualidades como patologia, essa resolução, no ano de 2017, depois de várias tentativas de caçá-la, ela, enfim, sucumbiu. Mas não sucumbiu para sempre. Em 2017, um juiz aqui do Distrito Federal, por uma liminar, determinou que o Conselho Federal de Psicologia interpretasse a sua própria resolução de modo a não proibir aquilo que a mídia passou a chamar, a partir daquele ano, de processo de cura gay. As chamadas, entre muitas aspas, terapias de conversão, de orientação e de identidade. 2017, portanto, uma liminar, depois uma sentença, perdemos a nossa resolução. Precisávamos responder à altura. Precisávamos dizer para a sociedade
que nós somos uma profissão corajosa. E essa profissão corajosa resolveu, então, ingressar com uma reclamação no Supremo Tribunal Federal, mas, enquanto isso, nós precisamos ainda ter mais uma dose de coragem. Nós juntamos o Sistema Conselho de Psicologia, criamos um grupo de trabalho e, enfim, produzimos uma outra resolução, não aquela que tinha sido cassada, uma outra. Uma outra que não mais falava sobre homossexualidade. Uma outra que passava a falar e afirmar, como dizem os nossos banners aqui mesmo na nossa sala, que a transfobia precisa ser enfrentada no exercício profissional da psicologia, de que as vivências trans não são patologias e que as identidades de gênero são autodeclaratórias. Diferente da 0199, que foi possível, após 9 anos, a declaração da OMS e da retirada da Classificação Internacional de Doenças da doença da homossexualidade, a 01-2018 veio antes da OMS. E nos enche de orgulho quando nós olhamos para nós e percebemos o quanto nós fomos pioneiros com aquela resolução. Mas essa resolução, ela foi construída a muitas mãos, mãos que compunham o grupo de trabalho que fez nascer a 01-2018. Pessoas muito importantes para nós. Mas, entre essas pessoas, nenhuma era uma pessoa trans, porque não existia. No Sistema Conselho de Psicologia, pessoas trans para construírem essa primeira resolução. E nós estamos aqui, inclusive, com pessoas que participaram desse grupo de trabalho. Mas como é que nós poderíamos, então, rememorar isso 5 anos depois? Nenhuma forma melhor para concretizarmos o sucesso dessa resolução é olhar para essa sala e ver tanta gente concretizando a resolução. Se a gente tivesse que hoje escrever uma outra resolução, ela não seria mais escrita pelas pessoas cis, por mais boa vontade que nós possamos ter. Por mais vontade que nós possamos ter, nós não mais precisamos, porque hoje nós temos muitas pessoas trans compondo o Sistema Conselho de Psicologia. E é esse o sucesso da resolução. O sucesso da resolução está na concretização do modo como nós transformamos a psicologia brasileira. E eu acho que esse é um tema para esse nosso ano de 2023. Como vocês percebem, são 50 anos dos plenários do Conselho Federal de Psicologia. A primeira vez que um grupo de 22 pessoas se juntaram aqui para começar a gestão da psicologia brasileira foi no dia 20 de dezembro de 1973. Portanto, no dia 20 de dezembro desse ano, comemoraremos 50 anos de transformações da psicologia brasileira, muitas delas protagonizadas pelo Conselho Federal de Psicologia. E entre essas, estamos aqui hoje lembrando os 5 anos da 01-2018. Portanto, hoje é um dia de celebração, mas não a celebração das pessoas cis, mas sim a celebração de todos nós juntos e juntas, porque hoje nós compomos o Sistema Conselho de Psicologia. Bom, meu nome é Pedro Paulo Bicalho, eu sou atual presidente do Conselho Federal de Psicologia, aliás, com muito orgulho, sou o primeiro presidente LGBT do Conselho Federal de Psicologia. Estou, nesse momento, no foyer do nosso conselho, estamos no subsolo do Conselho Federal, atrás de mim um banner escrito João W. Neri. O W hoje é um PSI, Práticas de Promoção de Cuidado, Respeito e Dignidade das Pessoas Trans. Eu sou um homem branco, de cabelos grisalhos, um homem cis e gay. Estou, nesse momento, vestido com as cores da bandeira que muito nos orgulha. Estou com um blazer azul, uma camisa rosa e uma calça cinza. E eu queria agradecer imensamente a presença de cada um e cada uma de vocês e dizer, como nos lembrou o ministro Silvio de Almeida no dia da sua posse, que bom que vocês existem e a existência de vocês muito, muito nos orgulha. Obrigado por estarem aqui. Vou passar nesse momento para a Ivani, que é vice-presidente do Conselho Federal de Psicologia, e em seguida a Isadora, o Gabriel e a Alessandra, que também compõem o 19º plenário do Conselho Federal de Psicologia.
uma coisa importante. A nossa primeira plenária dessa gestão aconteceu há menos de 10 dias. E esse é o primeiro evento da 19ª gestão do Conselho Federal de Psicologia. Que a ancestralidade, que a energia, que a presença de vocês possa produzir o tom de resistência, um tom de crítica, o tom que nós entendemos como deve ser o tom de uma gestão do Conselho Federal de Psicologia. Muito obrigado. Muito boa tarde a todas as pessoas presentes, as pessoas que estão nos acompanhando, né, e aquelas que irão assistir depois, na posteridade, a realização desse evento. Meu nome é Ivani Oliveira, estou como conselheira vice-presidenta do CFP, sou uma mulher negra, hoje estou usando meus cabelos trançados, e aí tem uma predominância assim, de uma franja nesse cabelo, um vestido listrado, colorido, uma predominância de rosa. Estou sentada ao lado do presidente, ao lado da conselheira Isadora. E muito feliz com essa data. Muito feliz porque comemorar 5 anos da 01 de 2018 faz com que a gente tenha um exercício de memória. E recente, esse é o nosso primeiro evento, mas a nossa primeira resolução foi assinada pelo presidente, fala sobre a memória e o cuidado que nós teremos com a memória da psicologia brasileira. 5 anos atrás, quando a resolução foi escrita, não contávamos com a participação das pessoas trans, mas de lá para cá, nós também desenvolvemos ações. Tem aqui em destaque 2 ações do Conselho. Uma delas é uma publicação com relatos de pessoas que foram submetidas às terapias, né, de reversão da sua sexualidade, terapias pseudocientíficas. Esses relatos mostram como que o atendimento pode gerar um aumento do sofrimento, porque o sofrimento não é da experiência da sua sexualidade, o sofrimento é do preconceito. O sofrimento é advindo das esferas de opressão da nossa sociedade. E uma segunda publicação, que também está aqui em destaque, é a nossa revista Psicologia, Ciência e Profissão, que reúne artigos científicos que versam do campo LGBTQIA+. Né? Então, a gente tem produções sobre a psicologia e as pessoas trans, pessoas travestis, pessoas LGBTs, dentro de um arcabouço, dentro de uma estrutura científica que pode orientar outras pesquisas, mas também a formação, a discussão em sala de aula, porque é lá que nós também gostamos de estar. Não gostaríamos, nós estamos. A gente faz a psicologia na ponta também. Então, isso me deixa muito, muito alegre, muito feliz. Mais uma situação é pensar que estamos aqui na construção de um espaço seguro para as pessoas trans, de um espaço seguro para as identidades travestis, de um espaço em que a gente possa produzir com equidade, produzir com alinhamento, construir. Nós recebemos de vocês, então, quem está em casa e pode acompanhar, quem chegou agora no evento, esse grupo para o qual eu estou olhando, de pessoas tão bonitas, queridas, escreveram para nós, para o Sistema Conselhos, uma carta de propostas. Receber essa carta no início da nossa gestão nos orienta, nos auxilia para pensar o nosso planejamento estratégico, né? Nos auxilia para pensar a psicologia que nós queremos ter, que nós vamos construir durante esse nosso período. E só foi possível por causa da construção de um espaço seguro. Queremos pessoas trans, pessoas travestis, em todas as instâncias democráticas do Sistema Conselho. Em todas elas, em todas as esferas. Porque só assim a gente vai conseguir construir uma psicologia cada vez mais concisa na defesa dos direitos, cada vez mais coerente com a defesa das vivências de todas as pessoas e que as vivências trans não são patologias. Muito feliz por estar com vocês. Passo aqui para a conselheira Isadora, que fez parte do GT. Muito boa tarde a todas, todos e todes. Né? Me chamo Isadora Canto, sou uma mulher branca, com os cabelos cacheados, meio cobreados, tenho um piercing no nariz, estou vestindo uma blusa
verde com uma calça colorida. É, ao meu lado está a nossa conselheira vice-presidenta Ivani e atrás de mim o banner do João Nery. Então, é com muito orgulho e satisfação poder estar aqui hoje, principalmente porque fui uma das pessoas que fez parte, né, da construção do GT. É, então, para nós, assim, é muito bom ver de onde nós saímos e onde nós estamos. Que essa é uma caminhada muito linda para a psicologia, com esse cuidado, com o compromisso com a nossa sociedade e, principalmente, com esse resgate da memória, né, para que a gente possa permanecer e cuidar das nossas, da nossa cidade, da nossa população, das nossas pessoas. Então, assim, tá hoje aqui ver essa plateia, esse público, né, cheio de pessoas trans que estão compondo novas propostas, é extremamente importante para o cuidado que o Conselho de Psicologia vai ter que ter daqui para frente. Então, agradeço a oportunidade de estar aqui hoje e de também estar construindo e, principalmente, aprendendo junto com cada uma, cada um e cada um de vocês. Obrigada. Boa tarde a todas, todos e todes. Eu me chamo Gabriel Henrique Figueiredo, estou conselheiro do 19º Plenário do Conselho Federal de Psicologia. Sou um homem cis, branco, gay, uso óculos, uma barba cerrada, dois brincos na orelha, visto uma camisa cinza, uma calça jeans azul escura e um tênis branco. E, sutilmente, um óculos de grau. Ao meu lado direito está o Pedro Paulo, ao meu lado esquerdo está a conselheira Alessandra, e atrás de mim o banner do João W. Nery. Bom, eu queria dizer inicialmente da emoção de estar nessa tarde, nesse momento tão importante de comemoração, de celebração dos 5 anos da nossa Resolução 01 de 2018, sobretudo pelo fato de que o Brasil ele é o país que mais mata a população de travestis, de mulheres trans, de homens trans, né, e das demais performances de gênero. E nós estamos aqui para celebrar uma resolução que vem na direção da vida e da proteção, né, da vida das pessoas transgêneros no nosso país. Então, considerando o nosso cenário nacional e o cenário político que a gente vem vivenciando, né, de surgimento de movimentos fascistas, né, e de projetos de aniquilamento de vida, estarmos nesta tarde celebrando a Resolução 0199 reafirma o compromisso da psicologia, né, enquanto ciência e, sobretudo, enquanto profissão. Nós, enquanto autarquia pública, né, responsável pela regulamentação do exercício da profissão, é muito importante. Então, é com muita alegria que faço parte desse momento. Né, e nesse sentido de reafirmação, quero reafirmar, junto com os meus colegas do 19º Plenário, este compromisso de que os próximos 3 anos de gestão nós faremos, assim como este evento, tantas e tantas outras ações, né, na direção da defesa dos direitos humanos da população LGBTQIA+. Estamos na tarde de hoje aqui com pessoas do movimento social, né, e também do governo federal, que juntos e juntas e juntos com o Conselho Federal de Psicologia, certamente traremos ações importantes para essa pauta tão cara para a nossa profissão. Boa tarde. Boa tarde a todas, todos e todes. Eu sou Alessandra Almeida, sou uma mulher negra nordestina, sou uma mulher cis negra nordestina, estou aqui toda trabalhada no vermelho, dos pés à cabeça, porque esse momento
exige, né? Estou aqui entendendo que o vermelho sempre foi e será a cor da resistência, e eu acho que esse é o fato de nós estarmos aqui agora. Eu fico... Ah, desculpa, tenho dois piercings no nariz, estou com óculos, cabelos crespos, aloirados para cima, também com vermelho enredado. Do meu lado direito está meu companheiro antigo, Gabriel, e do meu lado esquerdo, é honroso para mim dizer que tenho novas companheiras, companheiros e companheiros nessa caminhada que é constante. E eu estava há pouco conversando com o Céu e dizendo assim, que bom a gente se olhar, companheira, e ver que assim, a gente sabe que as coisas continuam difíceis. A gente sabe que não é só uma conjuntura, uma única conjuntura não é capaz de fazer as grandes transformações que nós queremos, pautamos, lutamos e merecemos. Mas, ao estarmos em conjunto, a gente se apoia uma nas outras, um nos outros, e vê que nós não estamos sozinhos. E isso é fundamentalmente importante. Eu tenho dito nisso que parece ser uma nova era, sem ser necessariamente, né? Mas a gente saiu de um período... Gabriel, me permita, Gabi, já falou um pouco sobre essa conjuntura que todas nós sabemos, né? De neonazismo, de fascismo, e o quanto que a extrema violência sobre nossos corpos ela é necessária e é parte dessa condução. Então, para nós também é extremamente importante que, ao mudar o governo, ao termos novas perspectivas, nós estejamos também estreando essa gestão com esse ato, que é um ato pela vida e é um ato que diz, reafirma na psicologia, que nós queremos uma psicologia que caibam brasileiras, brasileiros e brasileires na sua mais completa extensão, porque cada um de nós aqui é um universo inteiro. E isso precisa ser compreendido, né? Inclusive por uma parte que ainda não entendeu que psicologia é assim, né? Nós estamos lidando com uma complexidade, com sociedades complexas, não há como não ser político. E isso não é nenhum demérito, ao contrário, isso é avanço. Então, né? Há muito tempo que o povo aí dá... Obrigada. O povo aí da saúde coletiva já diz que é importante os condicionantes. Então, é um prazer enorme, enorme estar aqui com vocês. Obrigada pela oportunidade. Obrigada, as conselheiras e conselheiros do 19º plenário. Podem, por favor, tomar seus lugares na plateia. Neste momento, o conselheiro presidente do Conselho Federal de Psicologia, Pedro Paulo Bicalho, se dirige até o púlpito instalado no meio da plateia para o ato de lançamento do prêmio João W. Neri, Práticas de Promoção de Cuidado, Respeito e Dignidade das Pessoas Trans. Obrigado. A ideia de mudar de lugar era para mostrar para quem está na plateia que nós não estamos sós aqui, né? Essa é uma plateia linda e que precisa ser mostrada. E é lindo olhar, nesse momento, a imagem, né, em que eu assino um despacho que faz existir um prêmio que até então não existia. Mas antes eu quero dizer que o evento de hoje ele não começou hoje às 16 horas. Hoje pela manhã nós tivemos uma reunião interna conduzida inteiramente por conselheiras, por conselheiros, por colaboradores e por psicólogas e psicólogos inscritos e inscritas nas mais diversas regiões do país. Foi enviado o ofício, assinado por mim, para todos os 24 presidentes de conselhos regionais, solicitando que enviasse para cá, para Brasília, no dia de hoje, uma pessoa trans que pudesse estar conosco nesse evento. E o evento começou hoje de manhã, em que pessoas se juntaram
pessoas se acolheram, porque não basta termos um sistema de reserva de vagas. E temos muito orgulho por tê-lo. Somos o primeiro conselho de uma profissão regulamentada que possui um sistema de reserva de vagas que garante que pessoas trans possam compor as nossas gestões. Temos um orgulho enorme por ter esse sistema de reserva de vagas, mas ele não basta em si mesmo. Nós precisamos de políticas de acolhimento, nós precisamos fazer com que esse espaço seja um espaço para que pessoas trans estejam aqui e tenham potência no momento que elas estão. E isso não se faz apenas chamando para compor as nossas gestões. Nós precisamos acolher, nós precisamos transformar esse espaço que nós estamos hoje num espaço de aquilombamento. Nós precisamos fazer com que as pessoas estejam aqui e elas saiam mais potentes do que elas chegaram, para que elas tenham força e resistência de completar os 3 anos de gestão. E foi exatamente na manhã de hoje que foi construída uma carta de propostas ao Sistema Conselheiro de Psicologia sobre as identidades trans, com 13 pontos, com 13 propostas. A primeira delas, defender a vida de pessoas trans, travestis e outras identidades não cisgênero. Esse primeiro ponto, para nós, é tão caro, mas tão caro, que nós antecipamos a esse primeiro ponto. E, portanto, construímos, enquanto 19º plenário do Conselho Federal de Psicologia, mais um prêmio, é o nosso terceiro prêmio. É o primeiro prêmio que o Sistema Conselheiro de Psicologia implementou no ano passado, foi o Prêmio Virgínia Bicudo para práticas antirracistas, práticas psicológicas antirracistas. A primeira edição do prêmio foi no ano passado, o prêmio se tornou um prêmio anual e, portanto, todos os anos teremos um Prêmio Virgínia Bicudo para premiar as práticas antirracistas que são conduzidas por psicólogas e psicólogos. No ano passado também foi criado o Prêmio Silvia Lezer de Mello para práticas inovadoras em psicologia. Todos os dois prêmios foram criados pelo 18º plenário, portanto, esse que nos antecede, presidido pela então conselheira Ana Sandra Fernandes. Esse é o terceiro prêmio da psicologia brasileira e o primeiro construído na nossa gestão. O prêmio se chama Prêmio João W. Nery, em que o W aqui, para nós, se transforma num símbolo da psicologia brasileira. O W de João Walter Nery, hoje, é João Psicologia Nery. O W é um psi, porque representa todos nós. Todos nós, hoje, somos o legado de João Nery. João Nery graduou-se em psicologia exatamente na universidade em que eu sou professor, exatamente na universidade em que CEL está concluindo o seu doutorado. João Nery é psicólogo graduado pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, mas numa época em que, para João existir, ele precisou se transformar em uma outra pessoa, porque não era possível retificar o nome naquela época. E João, ao se transformar em João, a história, a memória, ela precisou ser apagada e, portanto, João Nery não pôde mais atuar como psicólogo. 3 anos atrás, quando o CEL era conselheira do Conselho Regional de Psicologia do Rio de Janeiro, eu era o presidente, através de uma provocação de Jaqueline de Jesus, que está aqui na minha frente, nós construímos um evento para simbolicamente devolver a João Nery a sua carteira de identidade profissional. E quem recebeu a carteira de João Nery, naquele momento já falecido, foi Sheila, que inclusive, né, a companheira de João Nery, que inclusive foi convidada para estar aqui hoje, mas por motivos de saúde não pôde estar conosco. João Nery, portanto, é esse exemplo de o que a gente precisa fazer para a gente ser o que a gente é. João Nery, ele é um exemplo para todos nós, cis ou trans. João Nery, ele precisa ser um símbolo de todos nós. A psicologia brasileira, a psicologia dos 440 mil psicólogas, psicólogos e psicólogues, independente da identidade de gênero de cada um de nós, precisa ter João Walter Nery como um símbolo, como um ícone, como um símbolo de resistência, para inspirar as nossas resistências.
Por isso, o terceiro prêmio construído pelo Conselho Federal de Psicologia tem o nome de Prêmio João W. Nery. E nesse momento, no dia de hoje, eu assino o despacho, eu como presidente da nossa entidade, eu assino o despacho para que esse prêmio exista. Portanto, em breve, o edital será lançado e já temos, inclusive, o dia da premiação. Será em dezembro de 2023, exatamente no dia em que nós comemoraremos 50 anos do Conselho Federal de Psicologia. No dia em que nós comemorarmos 50 anos, nós olharemos para trás e veremos as nossas memórias. Impossível olharmos para trás e não olharmos a memória de João Nery. Impossível não olharmos para trás, mas também olhando para frente. Porque esse prêmio é um prêmio para premiar práticas de promoção de cuidado, respeito e dignidade das pessoas trans. Esse prêmio é para fomentar as práticas que produzam vida. Esse prêmio é para fomentar que mais práticas como essas elas possam existir. E nesse prêmio nós teremos uma categoria transafirmativa, porque é impossível premiarmos pessoas que promovam práticas de cuidado, respeito e dignidade de pessoas trans, esquecendo que pessoas trans também são produtoras de práticas de cuidado. Portanto, está garantido que na premiação de dezembro de 2023, na categoria transafirmativa, uma ou mais pessoas trans estejam aqui recebendo os prêmios. E que se possa também se inscrever nas outras categorias, né? Quem sabe se o prêmio João W. Nery será um prêmio efetivamente dado às pessoas trans que promovam cuidado a pessoas trans. Mas o dia de hoje é para a gente dizer que comemoramos os 5 anos da resolução produzindo outras resoluções. Se 5 anos atrás o que foi possível foi a resolução 01-2018, hoje é possível desdobrar a resolução 01-2018. Estarmos aqui hoje é o desdobramento concreto. A resolução deu certo. Sim, as identidades trans não são patológicas. As identidades trans são afirmação de vida, porque lembrando a vida de João Nery, é preciso muita saúde para abandonar a sua própria história para afirmar-se enquanto o sujeito que João Nery era. Portanto, se alguém um dia nos perguntar, nós enquanto psicólogos e psicólogas brasileiros, se alguém um dia nos perguntar se as identidades trans estão patológicas, a nossa resposta é que o que anteriormente era entendido como patologia, hoje precisa ser entendido como transbordamento de saúde. Porque, em especial, num país transfóbico como o nosso, que possui índices de violência incomparáveis dirigidos à população trans, se ainda assim existem pessoas nesse país que se afirmam como trans, é porque isso se chama esbanjamento de saúde. É preciso ter muita saúde, é preciso ter muita coragem para se afirmar trans num país transfóbico. Portanto, nós, pessoas cis, que estamos aqui também nesse evento de hoje, queremos dizer muito, muito obrigado por vocês existirem e por ensinarem a nós como se deve existir. Portanto, é com um orgulho que não cabe em mim que eu vou, nesse momento, então, assinar e fazer existir oficialmente o Prêmio João W. Nery, Práticas de Promoção de Cuidado, Respeito e Dignidade das Pessoas Trans. Brasília, 30 de janeiro de 2023.
Obrigado. Obrigado, Pedro. Com vocês agora, Caru. Morto, morrido, desfeito, feito vidro, me torno vivo. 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 Morto, morrido, desfeito, feito vidro, me torno menino. Morto, morrido, desfeito, feito vidro, me torno menino. Morto, morrido, desfeito, feito vidro, me torno travesti. Morto, morrido, desfeito, feito vidro, me torno vivo. Morto, morrido, desfeito, feito vidro, eu me torno tudo aquilo que eu nem ao menos imagino. Morto, morrido, desfeito, feito vidro, me torno aquilo que nem vocês sonharam imaginar. No dia de hoje, resgato aquilo que foi esquecido. No dia de hoje, resgato aquilo que supostamente nos contaram nunca ter existido. Mas, como a nossa companheira, nos recordo de que do vermelho interno do pau-brasil resgata aqui a memória de todo aquele que tem na sua raiz resguardado a lembrança de um futuro inimaginável. Morto, morrido, desfeito, feito vidro, nos tornamos vivos. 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 E vivos seguiremos, criando aquilo que nem ao menos imaginamos. Porque da mesma raiz que nasce o pau-brasil e que nos resgata, que é de vermelho, que a gente vai reconstruir o impossível, é dessa mesma raiz, da mesma raiz que marca Tibira, da mesma raiz que nascem Tibiras, da mesma raiz em que repousou Chica Manicongo. Dessas mesmas raízes, desses mesmos sonhos. Mortos, morridos, desfeitos, feitos vidros, nós voaremos ao infinito e seremos o quê? Obrigada. Passaremos agora a nossa roda de conversa com entidades e representantes dos movimentos trans no Brasil. Gostaria de convidar para compor nossa roda de conversa Céu Cavalcante, conselheira presidenta do CRP Rio de Janeiro. Ela que é secretária nacional dos direitos das pessoas LGBTQIA+, do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania, Simi Lahá. Representando a Associação Nacional de Travestis e Transsexuais, ANTRA, Keila Simpson. Pelo Instituto Brasileiro de Transmasculinidades, o IBRAT, Dan Caio Lemos. Por favor. Perdão. Caleb representará o Instituto Brasileiro de Transmasculinidades, IBRAT. Muito obrigado pela presença, Caleb. Representando a Associação Brasileira de Estudos da Transhomocultura, a ABET, Jaqueline Gomes de Jesus. Dentro de alguns instantes, nós contaremos também com a presença de Tatiane Araújo, representante da Rede Trans Brasil. Aplausos. E registro, nesse momento, o nosso agradecimento também ao Fona Trans e à sua presidenta, Giovana Baby, que não pôde estar representada no dia de hoje devido a problemas em seu deslocamento para Brasília, mas que é parceira de longa data do Conselho Federal de Psicologia. Assim, nosso agradecimento ao Fórum Nacional de Travestis e Transsexuais, Negras e Negros. Com a palavra, para a condução dos trabalhos, a presidenta Céu Cavalcante.
Agora ligou. Obrigada, Dani. Obrigada a todo mundo que está aqui. Acho que é de uma alegria imensa poder estar nesse lugar. Acho que é uma alegria que transborda. E eu estou muito emocionada. Então, qualquer roteiro bagunça um pouco, mas, às vezes, essas bagunças são o que há de mais produtivo em nós. Assim, a gente não acredita muito na ordem seca. Acho que a bagunça viva é muito mais produtiva, de mais vida. Então, começando com a autodescrição, né? Bom, eu estou sentada aqui em frente a um banner enorme do Prêmio João W. Nery, né? Nessa manhã de segunda-feira, eu estou com calça preta, camisa vermelha. Sou uma mulher branca, travesti, tenho cabelo cacheado vermelho, bem vermelho. Tenho óculos redondos vermelhos, tenho batom vermelho. Estou com uma blusa vermelha também, enfim. Apesar da calça preta nessa manhã de segundas-feiras, que a gente sabe bem assim, o que são as segundas-feiras. É, tem alguns anéis, né? Estou sentada com muita alegria e honra ao lado de Keila Simpson, do meu lado esquerdo. Do meu lado direito tem Simi Lahá também, assim, uma mesa nos separa. E nesses transbordamentos todos, assim, de poder estar aqui, acho que também é de muita alegria poder estar desde esse lugar de também ser gestão, de também ser sistema conselhos. Como o Pedro falou, 5 anos atrás, a gente vai virando meio tia, vai vendo as coisas acontecendo. Eu estava aqui nessa mesma sala, mas, na época, então, eu não era conselheira. Eu era colaboradora, começando a colaborar no CRP02, depois mudo para o Rio, começo a também chegar junto do CRP05, e aí, nessa mudança de números, passo a ser conselheira da gestão passada, e, nessa gestão atual, acabo sendo a presidenta, ocupando esse lugar. Enfim, de honra também, né? Mas de reconhecimento coletivo e de construção em coletivo, já que a gente, diferente do que pensam algumas perspectivas, sensacionalistas, a gente nunca faz nada só, a gente nunca é uma pessoa sozinha, descolada de todo um coletivo, de muitas pessoas, por todos os lados, assim, do lado, da frente, atrás, enfim. Então, é com muita alegria que eu começo aqui. E, para começar esse momento da tarde, né, durante a manhã, a gente teve um trabalho interno entre as pessoas trans que compomos o sistema Conselhos. Então, quando a gente produz aquele documento que o Pedro comentou, a gente produziu não necessariamente enquanto pessoas externas que vêm pontualmente demandar algo para eles, que são o conselho. A gente produziu também para nós, que também somos o sistema conselhos. Quando a gente pauta a diretoria do CFP, a gente também nos pauta ao mesmo tempo, porque a gente também é gestão desse mesmo grande sistema. E isso é de uma potência absurda. Entender que esse cerco que a gente sempre produz, até onde cabe o nós, também coube nós. Então, também é sobre nós, também fomos nós, porque a gestão também somos nós. E isso, como o Pedro falou, é um desdobramento inimaginável, como o Caru falou, do que 5 anos atrás da resolução, né? Então, nessas inimaginações que a gente vai produzindo vidas impossíveis, a gente já está aqui dentro desse nós, que é ser gestão do Sistema Conselhos de Psicologia no Brasil inteiro. Então, estou muito feliz com isso. E aí, então, a nossa ideia de hoje é compor uma conversa com essas nossas ilustres convidadas, com o nosso ilustre convidado daqui do IBRAT. E, dentro dessa dinâmica, dessa conversa, a ideia é que a gente, enquanto pessoas trans também, que estamos no Sistema Conselhos, possamos fazer uma conversa dialogada também. Então, vou passar para vocês, começando pela Keila, depois para a Simi, para a Caleb e para a Jaqueline, e uma conversa relativamente rápida, pautando um pouco esses temas que atravessam o Prêmio João W. Nery, né? Pensar como que a gente vai atuando na promoção de dignidade, promoção de vida, promoção de cuidado das nossas populações, das nossas categorias. E, para encerrar minha fala e passar para Keila, não tinha como não saudar Giovanna Baby, que também é uma ancestralidade muito fundamental para todas nós. Giovanna, que 30 anos atrás estava na fundação do primeiro movimento travesti do Brasil e que hoje, 30 anos depois, ainda segue produzindo vida, produzindo articulação, produzindo movimento desde a Fona Trans. Então, Giovanna, um beijo imenso para você. E, ao saudar Giovanna, é inevitável também saudar e desejar votos de melhoras para dona Kátia Tapeti. Também é uma ancestralidade muito fundamental para todas nós e que, com muita alegria, eu tenho a honra de dizer que eu pude a conhecer pessoalmente e acompanhar pessoalmente a dona Kátia nesse momento. Assim, então, pessoas que nos assistem, convido todos a conhecerem também dona Kátia Tapeti. E desejo melhores, dona Kátia, e mando um beijo imenso. Então, assim, passo para Keila, com muita gratidão e muita honra de estar do teu lado, Keila. Tá bom. Obrigada. Boa tarde, pessoal. Então, minha autodescrição, eu me chamo Keila, eu estou sentada numa cadeira preta, atrás tem um banner com a homenagem à descrição do prêmio João W. Nery, um professor e uma ancestralidade também de todos e todos nós. É, do meu lado tem uma mesa com um arranjo de flores, à frente a plateia, estou com um vestido estampado com umas cores azul e verde. Estou usando óculos, tenho os cabelos presos em um coque no alto da cabeça.
Então, eu acho que um pouco do que eu pensei de trazer aqui, a gente não pode falar de nada desse processo, e a Céu lembra muito bem, aí cumprimentando toda a plateia que está aqui, Jaque, Caleb, Simi, Céu, pensando nessa ideia, e assim pensando nas pessoas que vieram antes de nós, especialmente na população de travesti, que foi quem primeiro se levantou contra esse sistema completamente opressor. Quando a gente nem ouvia, nem sabia que existia mulher transexual, quando a gente nunca tinha ouvido falar e nem imaginava que existia uma infinidade de homens trans. E lá naquele período já existia, sim. O João W. Nery é a prova viva de que sim. Então, e a gente pensa, e que bom que a gente tem ainda essas pessoas que estão nos inspirando. Algumas partiram, mas outras surgiram. E eu acho que nesse processo todo, em que a psicologia se entrelaça com as nossas vidas, e aí a psicologia ela tem feito bastante, ela tem ajudado muito, quando ainda não tinham pessoas trans dentro da psicologia, porque já olhavam para essa população com um olhar completamente específico para compreender e atender às demandas que eram muitas, né? As pessoas estavam completamente vivendo em vivências, sobrevivendo, utilizando-se da principal forma de se sustentar, porque eram expulsas de casa, né? E a rua tinha que ser a única forma de sobrevivência. Não tinha outra opção, não tinha outra possibilidade. A rua abraçava as pessoas, as travestis, que na década de 70 e 80 e até nos anos 90 surgiam dentro dessa identidade que era tão presente que ela tinha que aparecer em algum momento. Então, percebam que nenhuma pessoa que se identifica ou que tem essa identidade definida, ela era um menino e disse, ah, hoje eu vou ser travesti porque é tão bom, eu vou ser um homem trans, uma pessoa transmasculina, porque eu quero ser. Isso não está estabelecido. Isso não está diretamente ligado a querer ser. Se é, é. É, e você não sabe como isso começa. Mas você vai desenvolvendo essas características desde a mais tenra idade. A psicologia sabe disso. Eu não estou falando aqui nada de que seja novo. Mas é que se é uma vida que é tão difícil, que é tão dificultada por todas as formas, por que que a gente então vê essa profusão de pessoas surgindo a todo momento no universo de um país que é recorde de assassinatos de pessoas? Parece que quanto mais se mata, mais se nasce. E é por isso que a gente está hoje dizendo assim, apesar de termos lançado um dossiê que demonstra um alto índice de assassinatos, a gente vai começar a partir de agora, acho que até coadunando com a mensagem que a psicologia está trazendo, que a gente vai celebrar vidas. A gente vai reagir às mortes, mas nós vamos começar a celebrar vidas. E que bom que esse ano as principais mídias deram muito mais destaques a coisas positivas do que aos dados específicos. As matérias que veicularam nacionalmente pelo Brasil foram de ações afirmativas, retificação de nome, empregabilidade, outras formas de se perceber e estar dentro desse universo, que não somente aquela mácula que a gente carrega todos os anos nas nossas costas, e a antra, somente a antra, dentro de 6 anos, com esses estudos que a gente faz. E aí a gente está compreendendo que a gente está virando uma página. Nós vamos ficar com atenção, nós vamos buscar mecanismos que erradiquem essas violências, mas a gente vai estar muito com um olhar muito atento e muito aberto nessa ideia de promover vidas, de celebrar, de saudável. Como é que se promove vidas e considera essas vidas importantes? Pela fala do ministro, vocês existem e são importantes para nós. É exatamente promovendo interações e ações que vão dialogar nessa perspectiva nova que a gente vive, nessa primavera que adentrou a nossa política e que a gente vai ter 4 anos aí muito tranquilos, e eu digo tranquilo do ponto de vista da aceitação, da percepção,
do lugar que vai estar ocupado. A gente sabe que não vai ser fácil tratar de todas essas adversidades que a gente tem ao longo desses anos nessa gestão que está aí, e aqui nós temos uma representante do governo federal, mas a gente pelo menos tem a certeza de que a gente vai ter um espaço aberto para dialogar, para propor, para construir, para divergir, para convergir. E é nessa vibe que eu acho que está todo mundo. E aí os conselhos de classe, o Conselho Federal de Psicologia, os demais conselhos que compõem esse universo, que cuida tão bem das demandas da população trans, e mais o movimento social nessa troca coerente de ações, que a gente vai esperar e desejar que esse próximo processo que a gente está começando agora vivendo, encerrando o último ano, que a gente tem momentos auspiciosos. Nós vamos ter divergência, nós vamos ter problema, nós vamos ter embates, mas nós vamos ter a certeza de que nós hoje estamos melhor do que ontem. Eu acho que isso é que é importante. Hoje nós estamos melhor do que ontem. E é com essa frase que eu encerro a minha participação aqui. Obrigada, boa tarde. Obrigada, Keila. Passando agora para Simi. Olá, gente. Boa tarde a todas, todos e todes. Eu sou travesti, uma travesti branca, quimicamente loura. Estou com um vestido jeans, algumas pulseiras, levemente maquiada, que eu não uso muita coisa. E estou discretamente com um botãozinho bem pequenininho, mas que significa muita coisa, porque ele é o botão que dá acesso às pessoas, a todos os lugares de governo, que estão no primeiro e segundo escalão, porque tem travesti no segundo escalão do governo. É sobre isso, né? A gente tem que dar close também, né? A gente tem... A cisgeneridade dá muito close, a gente tem que dar close também. É muito louco porque há 5 anos atrás, olha como as nossas jornadas, isso depende da gente, isso depende do que a gente produz, do que a gente faz enquanto militância, do que a gente faz enquanto pessoas transgêneras. Porque eu sempre digo que uma pessoa transgênera, ela é militante e ativista mesmo que ela não queira. Mesmo que ela busque uma passabilidade para se, né, para fugir dessa violência e ela queira ali usar aquilo como um guarda-chuva protetor para ela, mesmo assim ela é, essa corpo está produzindo algo que é subversivo e que é revolucionário. Então, como a gente consegue construir essas trajetórias? Há 5 anos atrás eu estava presidenta da BGLT, aqui, né, no dia da assinatura, debatendo a resolução. Céu estava em outro lugar, hoje está na presidência, hoje estou no governo. Então, assim, como a gente está mostrando, inclusive, com os nossos movimentos, de que a gente não vai recuar. Nós passamos pelos 4 anos, para mim, 6, mais difíceis da nossa história, onde a perseguição a nós foi institucionalizada. E hoje eu estou vendo isso. Mais do que a gente já sabia enquanto movimento, hoje eu estou vendo isso muito de perto, a gente consegue provar que isso existiu. E, mesmo assim, nós fizemos, conjuntamente com esse conselho, uma resolução vitoriosa. Olha a potência da resistência dessa resolução. E, com certeza, o prêmio, então, agora que chega nesse cenário, vai bombar muito mais, né? Mas olha a potência dessa resolução. O quanto a gente usou ela como tábua. Ela e outras conquistas que nós tivemos, como a criminalização, como a retificação, que foi nesse período muito duro que nós conquistamos, foram as nossas tábuas para passar por esse momento e impor, né, a nossa permanência. E dizer, nós vamos passar por isso, vives, né? Como de nosso colega nos lembra, né, aqui na intervenção, e, né, e dizer que nós íamos passar por isso e nós íamos conquistar esse lugar, né, e reocupar esse lugar, né, e fazer de tudo o que a gente faz. Foi assim quando, no Transcidadania lá em São Paulo, é assim cada projeto que a gente faz, os preparanens, as casas de acolhimento, tudo o que a gente pega, a gente transforma. E a gente mostra que nós somos capazes, em todos esses lugares, de fazer e promover vitórias. Então, a nossa trajetória é daqui para frente, daqui para cima, daqui para mais, né? Não é daqui para menos. E se a gente passou por esse período tão duro, né,
E chegamos aqui, a gente também tem que repactuar a partir desse momento em que a gente chega e constrói. Não vai ser fácil. Né? Não vai ser fácil com uma frente tão ampla. Não vai ser fácil porque o conservadorismo mostrou seu tamanho e a sua audácia. Tá? Mas eles estão, as máscaras estão caindo. Né? Mas não vai ser fácil. Vai haver ainda muita perseguição às resoluções, né? Não só esta, mas todas as outras que nós vamos promover e que nós vamos retomar. Né? Todos os espaços que nós vamos retomar, porque aos próximos dias nós queremos apresentar para vocês a retomada do Conselho Nacional. Né? Com certeza. Estou dando spoiler, gente. E está transmitido. Gravar o spoiler. Né? E tudo que a gente quer entregar em alguns minutos, é porque eu vi a placa dos minutos, gente. Em alguns momentos, a gente vai ter que fazer com uma certa discrição. Mas essa certa discrição é para que quando a gente entregue, seja muito potente, a gente festeje para fazer muito barulho. Mas a gente vai ter que permanecer ainda mais unidas, unidos e unidos nesse período para a gente fazer, né, as construções que nós queremos fazer. E, para finalizar, quando eu digo que eu estou vendo de perto, é porque, assim, existiu uma invisibilidade cruel nesse período. Nenhum ministério fala sobre nós. Nenhum, não tem um documento. Se eu fizer uma pesquisa nos sistemas e colocar LGBTQ+, bicha, não aparece nada. Nada. Né? O nosso Disque 100, que estava lá, a ideologia de gênero, já não está mais, tá, gente? Agora a identidade de gênero, ninguém recua. Mas esse apagamento violento que fizeram sobre nós temos uma tarefa, que é retomar tudo o que a gente estava construindo e visibilizar todas as nossas ações. É por isso que a Secretaria é LGBTQIA+, é por isso que o Conselho vai ser LGBTQIA+, é por isso que tudo que a gente construir, e aí eu peço a paciência para que a gente construa com muita participação social, mas às vezes sabendo em que momento a gente alardeia, em que momento não, para que a gente consiga construir, porque uma coisa a gente tem que aprender. A gente não vai mais aceitar coisa fake, sabe? Coisa que possa ser passada por cima com tanta facilidade. Então, nos ajudem a construir coisas mais fincadas, com maior raiz. Não vai ser pelo legislativo, infelizmente. Não nos demos. A gente vai disputar, mas a gente vai ter que ter a ousadia na gestão necessária. Essas foram as palavras que o ministro pediu. Infelizmente, ele não pôde estar aqui. É muita agenda da visibilidade. Eu, inclusive, vou fazer uma coisa que, enquanto movimento social, eu sempre criticava. Vocês vão me criticar, mas eu peço que vocês me entendam. Que é falar e pedir para sair, gente. Isso é feio. Não falem para minha mãe que eu fiz isso, porque ela vai brigar comigo. Isso é muito feio. Mas eu já tinha avisado para o pessoal do conselho. Eu não neguei nenhuma agenda. Todas as agendas. A ansiedade que nós temos de reconstrução é imensa e gigantesca. E eu não recusei nenhuma agenda que chegou no ministério. E eu estou fazendo agenda até 9 da noite, hoje. Já fiz até mais tarde outras. Né? A gente vai ouvir todo mundo que está querendo conversar com a gente. Só tem 2 pessoas nomeadas que ainda não chegaram, então ainda sou uma equipe que está trabalhando com colaboradores, né? Porque nós somos uma secretaria nova. Então, a gente só passou a existir, de fato, mesmo que o decreto tenha saído dia 1º, no dia 24. E aí começaram as nomeações dessa secretaria. Então, a gente está compondo uma equipe, a gente está levantando tudo que a gente pode e fazendo um planejamento para entregar, mas eu estou me dividindo em 15, em 20, e a equipe que está lá, solidária, sem ainda receber, está lá, fazendo também, se desdobrando em 15 e 20, né, para a gente dar conta. Então, me desculpem, por favor, Picardo, desculpa, tá, meu amor? Mas vida longa à resolução, vida longa ao prêmio João Nery, vida longa a todas, todos e todos nós, e vamos construir em 2023 o início de uma grande revolução que a gente quer construir juntos. Muito obrigada, e por favor, a câmera pode ir para ali, para eu sair discretamente. Obrigada. Acho que só agradecer Cime imensamente. Pelo menos o agradecimento dá tempo a ouvir, Cime. Acho que só agradecer a Cime. Para nós é muito importante que seja você que esteja aqui ocupando esse lugar. Para nós é muito importante que seja você que esteja aqui usando esse broche que dá tantos acessos. Porque quando você está, não é só você que está lá. Acho que tem muita gente que está lá com você. Então, para nós isso é fundamental. Então, não é uma pessoa trans, é a Cime que está lá. Então, acho que muito obrigada por você estar aqui hoje conosco, enquanto governo federal, enquanto ministério.
É um processo de cura coletiva, sim. É um processo de cura coletiva. Muito obrigada. E agora, discretamente, a gente passa para Caleb. Oi, gente, boa tarde. Hoje era para quem está aqui, era Dancaio Lemos, nosso coordenador do IBRAT, mas não foi possível. Então, eu vim, meu nome é Caleb Júlia Ribeiro Salgado, faço parte do IBRAT também. Vou tentar falar, mas a emoção está muito grande, gente. Porque esse é um prêmio muito importante. E o João Neri, ele é o nosso ancestral, uma palavra que eu ainda nem conhecia, que Ernesto me apresentou, que é a nossa transancestralidade. João Neri, ele é o nosso transancestral, né? Inclusive, eu trouxe o livro dele aqui, porque são muitas histórias que as pessoas precisam conhecer e as pessoas precisam conhecer essa luta. Antigamente... Antigamente, quando ele lançou esse livro, esse não era o nome do livro. Antigamente era um outro nome, né? E ele mudou para Viagem Solitária, justamente por conta dessa viagem que é ser, a se transformar, ser uma pessoa transmasculina. Um outro livro dele, que eu até trouxe também, se chama Coragem de Existir. Quando pessoas trans escrevem livro, é sempre assim, né, gente? Sempre os nomes militantes. Coragem de Existir. Não é à toa. E nele ele conta como, em um dos diálogos que ele teve com uma pessoa transmasculina, essa pessoa estava relatando essa dificuldade de existir enquanto uma pessoa transmasculina. E como essa pessoa transmasculina nomeou essa transição dela como uma viagem solitária. E aí, por isso, ele mudou o nome do livro dele para Viagem Solitária. Então, eu queria também, agora já depois de me emocionar todo, felicitar essa nova gestão que está aqui, dizer que é uma gestão que valoriza a diversidade. Então, eu queria agradecer muito pelo convite, queria felicitar muito vocês pelo evento. E... Boa, obrigada, amiga. E, então, o IBRAT pediu para felicitar vocês também. E eu, pessoalmente, gostaria muito de dizer isso, que essa é uma construção coletiva muito importante. Principalmente diante dos nossos dados, né, que nós temos sobre a população transmasculina, sendo uma das que mais sofre com a saúde mental. E eu... Enquanto militante, fui atrás disso, dessa pauta da luta antimanicomial, porque essa é uma luta que a população trans tem que pegar para si, né? Por muito tempo, nós fomos corpos colocados como loucos. Há pouco tempo, em 2017, quando eu começava a procurar na internet o que é ser trans, eu só achava notícias de violência, como bem você disse. E só achava notícias de violência, de... Pessoas que fizeram, assim, que se disseram não trans, depois voltaram atrás, né? Porque as mídias adoravam colocar essas notícias, né? De destransição. Então, gente, faz tão pouco tempo, isso foi 2017, era só essas notícias que eu encontrava quando eu jogava lá no Google. O que é trans, né? E ver hoje o quanto isso mudou, o quanto Keila falou que as notícias agora estão sendo vinculadas com relação à valorização da nossa vida, com relação às nossas conquistas também, né? Ver esse prêmio é muito orgulho, gente. É tipo assim, é muito orgulho. E eu não vou falar muito mais, porque realmente eu tô assim, emocionado demais. E eu só queria deixar o convite também para vocês conhecerem mais o IBRAT. E se vocês ainda não viram, vejam o vídeo que João Neri gravou antes de partir. As últimas palavras dele foram que a nossa comunidade tem que lutar contra a transfobia e, principalmente, também contra o machismo. Porque nós, homens trans, pessoas transmasculinas, nós somos potência contra o machismo, contra a transfobia, contra qualquer tipo de violência. Então, que nós carreguemos esse legado que João Neri deixou para nós. E muito obrigada, gente, pelo espaço de fala.
Muito obrigada. A gente agradece também. E agora a gente passa para a querida Jaqueline. No novo tempo, apesar dos perigos, a gente se encontra fazendo arruaça. Para quê? Para sobreviver. Para sobreviver. Para sobreviver é sobreviver. Como falou nossa matriarca, nossa doutora honoris causa, que eles sim são nossa mais sábia, axé. É, graças a estar nesse nosso quilombo, né, Pedro? Nesse nosso aquilombamento. Quilombo sempre ocupação. E aqui foi uma ocupação, né, Ivani? Temos aqui uma vice-presidenta negra, mais uma mulher negra que sustenta o nosso país. Estamos, por isso que estamos aqui reunidos, né? Nesse quilombo que a gente conseguiu fazer do CFP. Ele não nasceu quilombo, nós aquilombamos ele. E nesse encontro com a nossa presidenta Céu, a nossa secretária Cime que saiu, Caleb, querido, que a gente vem saudar o nosso amado João W. Neri, João Piscineri, em nome de tantas, tantos, tantos. Eu sou Jaqueline Gomes Jesus, sou uma mulher transnegra, sou uma candanga que vive no Rio de Janeiro, ou uma carioca que nasceu aqui em Brasília. E... mulher transnegra, assim, eu estou com um vestidinho preto bem curtinho, fazer autodescrição, usando tranças, óculos de aros dourados redondos. Eu uso brincos que foram me dados pela minha mãe santo, Carmen França, do Lé Axé Oyamessi. E estou usando também uma pulseira feita pela minha aluna, Gisele Bartar, afroempreendedora, e um salto preto. Ocupar esse lugar é muito significativo para a gente falar da nossa caminhada, e falo principalmente como psicóloga, e ao lado, né, da caminhada, né, do nosso João. Quem não conhece o livro, a trajetória do João, desde o erro de pessoa, João Joana, até chegar na viagem solitária, como o Caleb nos falou, e, enfim, no Vidas Trans, que eu tenho a honra de ter escrito o prefácio com Laerte, em que ele fala, né, Caleb, que a viagem solitária se tornou uma viagem solidária. Por isso que eu me sinto não apenas emocionada de estar aqui, eu acho que a palavra é estar comovida. Acho que nós estamos comovidos, movidos juntos com a caminhada do João, para que tantas pessoas se tivessem aquilombado Brasil afora e se encontrado aqui, para que o Pedro, enfim, nosso presidente, pudesse ter assinado esse documento. Talvez, se a gente não tivesse uma presidência gay, se a gente não tivesse uma presidência negra, se a gente não tivesse tanta representatividade trans aqui, tanta potência, não teríamos conseguido. Então, não é apenas mais um papel, não é apenas mais uma honraria, é o fruto da nossa movimentação coletiva e de tantas que se foram, já foram ditas aqui. Nós estávamos lá dentro em reunião, numa reunião interna, nós lembramos de Leilani Assunção, nós lembramos de Fran Demétrio, e torcemos aí pela vida, pela força de tantas nossas que nos acompanham. Falamos aqui da nossa amada Kátia Tapeti, nossa primeira política eleita na história do Brasil, da nossa matriarca, que não pôde estar aqui também, Joana Baby, Joana Cardoso, vindo da terra do Piauí, da terra... que nos traz tanta esperança, de transformação, a terra da primeira advogada do Brasil, Esperança Garcia, outra mulher negra. Eu, em 1998, eu fazia a disciplina de psicologia escolar aqui na Universidade de Brasília e estava um ano no movimento Enegrecer, conheci o coletivo Estruturação. Desculpa, Enegrecer, eu fui entrar depois na época das cotas. Mas o Estruturação... ele foi uma grande escola para mim. Eu estudei lá, na biblioteca e nas discussões, questões que não eram levadas para mim no curso de psicologia. Foi lá que eu li Simone de Beauvoir. Foi lá, por exemplo, que eu soube que, desde os anos 90, a homossexualidade tinha sido despatologizada. Foi no grupo Estruturação. E, na disciplina de psicologia escolar, em 1998, o querido professor, muito querido, ele falou que a homossexualidade era uma perversão. E aí, como eu já tinha um conhecimento, já tinha
o movimento da sociedade, veja que não era qualquer instituição, era aqui na Universidade de Brasília. Eu falei que não. Né? Eu falei, não, já foi despatologizado desde os anos 90. Por que ainda está se falando isso em sala de aula? Então, aquilo que na época me tornou mal afamada, né, como aquela que era chata, que era militante, que ia ser uma péssima pesquisadora, né, porque fazia militância, ou não era tão boa militante porque fazia pesquisa, havia ainda muito essas coisas que não tinham sentido hoje, né, mas que para muita gente na época tinha, a gente viu como a gente avançou. Né, e ainda é preciso fazer esse processo de aprendizagem, de ensino, de transformação nessa caminhada. E o avanço do prêmio nesse sentido, dos 5 anos da nossa resolução, é realmente fruto de muita luta e precisa ser trabalhada, gente, num processo educativo muito profundo. Não ter como algo dado, mas algo que nós temos que proliferar, temos que levar para as instituições, temos que falar para outras psicólogas, psicólogos, temos que fazer mais formação, com muita potência nessa transformação, né, como nos ensinou o João, porque ele era um cara muito renhido, muito ciente da necessidade da luta sempre. Não foi à toa, né, que ele decidiu, lá na época em que ele assumiu a sua transição publicamente, perder o título de psicólogo para poder ser ele mesmo. Então, a gente precisa dessa coragem, literalmente, dessa coragem de ser, dessa coragem de existir, de sobrevida que o João nos ensinou, para a gente seguir incansavelmente, como a nossa secretária falou, né, num contexto de muita luta, que nós não apenas terminamos com o fim do passado desgoverno. Nós estamos apenas começando, pelo menos algumas gerações de luta, de educação, de luta contra a impunidade, para que a gente construa um Brasil possível para todas, todos, todos. Um Brasil transformado, um Brasil que seja digno de tudo aquilo que a gente tem contribuído desde o início da colonização, como o Caro falou, desde as Chicas Manicongos, Felipas de Souza, Tibiras, tantas, tantos que morreram para que a gente estivesse aqui e tantas que nós lutaremos para que elas continuem vivendo e que elas sejam mais do que nós somos. Sei lá o quê, mas que sejam muito além. Transformadas. Axé. Obrigada. Gente, eu pedi só para fazer minha audiodescrição, que eu esqueci, né? Importante. Eu sou homem trans, não binário, estou com cabelo rajado, de loiro e preto, estou com uma blusa social de diamante, uma calça preta, e estou ao lado de Jaqueline e de Céu. Obrigada. Obrigada. E nessa palavra que a Jaque usou, que me fica agora, né, de uma comoção, de uma comovência, de um mover em coletivo, assim, porque a gente está aqui, a gente vai movendo coisas e se movendo coletivamente, esse é o momento de microfone aberto para as pessoas que estão aqui presentes. Né? Então, quem quiser fazer alguma fala, questões, intervenções, fique à vontade. A gente separou esse tempo para que a gente possa compor esse diálogo, compor essa troca, essa prosa. E aí, Gabi, vai começar. Ei, oi. Agora foi. Eu vou só pedir que quem for fazendo a fala possa também fazer uma autodescrição breve. Tá. Boa tarde, gente. Licença para chegar aqui. Né? Eu me chamo Gabi. Eu sou uma pessoa não binária. Tenho cabelo curtinho, meio rosa, meio louro. Estou de óculos laranja. Uma camisa social assim meio colorida também, tons pastéis. Estou aqui na plateia, sentado ao lado de Caru. Primeiro, agradecer de poder estar aqui com vocês, de poder viver no mesmo tempo de vocês. É muito feliz mesmo poder compartilhar esse momento histórico que a gente está podendo mais alto. Gabi, não, se tu puder ficar em pé por conta da câmera, facilita que o povo de casa te veja. Mas aqui? Aí mesmo. Fica bom assim? Isso.
Então, primeiro, agradecer essa oportunidade de estar aqui, né? Assim, a gente tem brincado muito entre nós de como que está sendo muito chique estar aqui. Acho que não é para todo mundo assim, essa sensação de ser tão bem-vindo no lugar, né? Assim, de ter uma passagem paga, de ter um hotel com café da manhã, que a gente possa tomar um café junto, né? Assim, não é só o glamour de estar no hotel, mas para a gente poder fazer as refeições juntos, passar uma noite juntos tomando uma cervejinha na praça. Essa possibilidade de fazer política pelo afeto também. Eu acho que é isso que eu queria marcar muito nessa oportunidade, né, assim, que o CFP está dando para a gente, de nos conhecermos. Porque, igual, né, assim, como já foi falado, também não basta só ter a possibilidade da gente entrar, mas é importante pensar como que a gente fica, né, assim, como que a gente tem vontade, inclusive, de continuar e de transformar cada vez mais esse espaço. Né, eu tenho uma formação na psicologia, eu estou como conselheiro no CRP por Minas Gerais. Entrei agora na gestão, assim, ainda deslumbrado, ainda aprendendo com a potência desse espaço. Pensei de fazer uma fala rapidinha de uma coisa que eu sempre penso na minha prática, que é também os momentos da gente da psicologia entender, as horas também da gente não estar enquanto psicólogos. A gente tem que fazer o exercício da memória, como já foi falado, né? Assim, a história da psicologia é uma história de produção de exclusão, de produção de patologização, de produção de violência. Então, a gente, inerentemente, carrega isso na nossa escuta, carrega isso na nossa maneira de estar nos espaços de trabalho. Né? Assim, a nossa escuta na faculdade, nas supervisões, nos estágios, ainda é muito contaminada, né? Assim, pela normatividade, pela colonialidade. Então, é um exercício constante a gente poder nos abrir para outras possibilidades de escuta e de cuidado. E eu estava falando era isso, né? Assim, esse momento de a gente distanciar também um pouco o lugar da psicologia, né? Assim, muitas vezes, quando se fala em pessoas trans, a gente se fala do sofrimento, ou seja, a gente já está patologizando também compulsoriamente nossas experiências. É compulsória a participação da psicologia no processo cissexualizador, como a gente gosta de fazer uma crítica também, né? A maneira como as políticas de saúde, de cuidado para as pessoas trans, muitas vezes colocam num horizonte um horizonte cisnormativo, né? Assim, nem toda pessoa trans quer chegar naquele ponto ali que muitas vezes é colocado. Então, eu queria trazer essa perspectiva, né? Assim, de novo, meu lugar, eu acho, nos espaços, sempre tem sido um pouco esse de propor um certo giro nos discursos também, né? Assim, a importância do Prêmio João W. Nery, a importância de a gente pensar as práticas de promoção de cuidado, respeito e dignidade das pessoas trans feitas por nós da psicologia, mas lembrando sempre também da nossa história, né? Assim, que também é uma história de práticas de exclusão. Então, a partir de agora, que práticas a gente está podendo criar ocupando esse lugar que a gente está ocupando, né? E aí fazer o belo jabá, mas, ao mesmo tempo, trazendo, né, assim, perspectivas inimagináveis de novas possibilidades de cuidado. Eu estou lá em BH na coordenação de um espaço que a gente está construindo, que chama Acasulo, que é um centro de convivência LGBTIA+, mas, na verdade, é um lugar para todo mundo estar junto. E a proposta é essa, né? Assim, é um centro de convivência. É uma tentativa de pensar um espaço de cuidado que seja coletivo. Teremos profissionais trans do cuidado, mas que não seja um cuidado hierarquizado, né? Assim, lugar que alguém escuta e lugar que alguém é o paciente. Não, ali é todo mundo responsável pelo outro, responsável pela casa, responsável, né, assim, pelo cotidiano. É um espaço, então, de acolhimento psicossocial, de formação, de cultura, de empregabilidade. É um pouco, acho que isso que a gente está tentando pensar aqui também, né? Assim, outras práticas de cuidado que não sejam as individualizantes, né? Assim, as saídas que, no fundo, ainda ressoam como práticas patologizantes, né? Assim, que esse prêmio venha instigando a gente a pensar outras práticas. Eu acho que é isso que eu queria transmitir. Obrigada. Oi, gente. Eu sou o Vicky. Eu sou lá do Pará, representando aqui o CRP10 Pará Amapá. Eu sou uma pessoa branca, estou usando óculos azul, com meu cabelo castanho passando um pouco o ombro, estou usando uma jaqueta jeans e um vestido rosa cheio de coisas do mar, eu acho. Uma marinha, né? Própria sereia aqui. Eu acho que quero sempre agradecer esse local, né? Hoje foi um local muito potente, né? E eu acho que, ouvindo tudo isso, percebendo a grandiosidade que foi tudo isso, e eu só fico pensando que a gente está falando de João Nery, e a gente está falando de uma psicologia, de um sistema de conselho que largou a mão.
dele, no momento em que ele se mostra quem ele sempre foi. Né? E hoje a gente está aqui nos dando a mão. Né? Hoje a gente está aqui em companhia, a gente está aqui nos potencializando. Né? E eu caí de muito paraquedas, sempre vou falar, eu caí de paraquedas, não só no sistema conselho, mas como eu caí de paraquedas na diretoria, como secretária, como conselheira secretária. E estar compondo esses lugares, e eu estou sempre me encontrando com o Céu, porque o Céu também é da diretoria. Né? E a gente está vindo para os lugares, e eu sempre falo que todas as viagens que eu fiz pelo conselho, eu volto para casa com a energia recarregada para conseguir representar uma diretoria, compor uma gestão, porque eu sei que isso é muito importante para a gente. E hoje o que eu mais ouvi foi do a gente precisava desse espaço, a gente precisava se ver, a gente precisava ter essa troca, porque a gente sabia que tinha outras pessoas que estavam também no sistema conselhos que estavam perdendo as forças. E a gente sabe que tem outras pessoas que estão no sistema conselhos que não puderam estar aqui com a gente, que estão perdendo a força. Mas que a nossa voz ecoe, de que a gente volte com essas pessoas que não puderam vir para cá e a gente dê um pouco dessa força para que a gente possa aguentar 3 anos, para que a gente possa não só ficar nesses 3 anos, mas conquistar mais espaços. De que a partir de hoje é só o começo. Hoje foi só nosso chute na porta para dizer assim, vamos ocupar o nosso espaço, vamos ocupar o CFP. Né? Pedro Paulo, quando fala para a gente que a sala da plenária era queridinha, ciumenta, ninguém queria deixar a gente entrar, e foi aberta para a gente entrar. Foi aberta para a gente compor esse espaço, quase que na segunda reunião da gestão de vocês. Né? Então, isso é muito significativo. É muito potente. Né? E eu acho que conseguir reconhecer esse lugar e que a gente possa sempre nos ocupar. Né? E que a gente tenha mais momentos transcentrados. Porque, às vezes, a gente nos toca, nos olha, nos percebe. E são acolhimentos que, infelizmente, pessoas cis não conseguem trazer para a gente. São acolhimentos que a gente sente no coração, sente que é sincero, mas não é a mesma coisa do que a gente está entre pessoas trans que reconhecem a vida, reconhecem a violência, reconhecem o que é viver. E, quando a gente fala das nossas dores, a gente não está falando para explicar o que é nossas dores. A gente está falando para reconhecer como é que foi esse processo e ser acolhidos na maior pura... maior puro ser, porque é o que nós somos pureza, mas pureza de ser trans, né? E eu acho que onde me toca, né? E aí, de novo, agradecer muito por esse espaço e de que a gente continue ocupando. Hoje foi só o começo, né? Muito obrigada, gente. Tem uma fala a fazer, mas antes disso eu queria contextualizar essa fala. É uma fala bem breve, é um desabafo quase. Mas antes disso eu queria contextualizar de onde vem esse desabafo. Eu me chamo Chloe, para audiodescrição. Sou uma mulher não binária. Estou vestindo uma camiseta vestido preta com uma calça larga e solta vermelha. Tenho cabelos raspados de um lado, jogados para o outro, também pintados de vermelho, com unhas pintadas de vermelho. Eu tenho 22 anos, sou estudante da PUC São Paulo, como bolsista integral. E há sete meses atrás, eu decidi, saindo da faculdade, falar, abrir o coração, ter coragem de ir até minha professora, Beatriz Brambila, e falar um pouco do que eu sentia, minhas angústias. Né? E pensei em falar sobre isso depois de ler o título Viagem Solitária, que me remete muito a isso. Me sentia muito solitária nessa jornada, porque eu não sabia que eu não estava sozinha.
porque a gente vive numa solidão. Olha o tanto de gente que tem aqui. A gente não está sozinha. E tinha que ter muito mais gente aqui. E ela me abriu uma porta, e eu meti o pé nessa porta, olha onde eu vim parar. E me tornei estagiária do CREPOP, do CRP de São Paulo. E quando me veio essa oportunidade de vir para cá, fiquei um pouco assustada, porque eu pensei, pera, então quer dizer que eu sou a única pessoa trans do CRP de São Paulo? Isso não parece certo, por muitos motivos. E, de fato, não era isso. Como que eu ia descobrir como a gente não tem espaço para diálogo? Isso aqui é inédito. Isso aqui tem que ser o primeiro de muitos. E, de repente, me vejo viajando para Brasília, primeira vez pegando um avião na vida, indo para Brasília. Fiquei num hotel separado por questões de logística, mas, enfim, imagino que tenha sido uma experiência incrível ter essa noite, ter esse café, ter essa experiência de espaço para trocar, para conversar, para viver um pouquinho, sabe? E agora estou aqui, assim, também de paraquedas, também sem saber muito bem que espaço ocupar, mas ocupando mesmo assim, porque eu estou aqui para isso. E, dado esse contexto, quero dizer que eu estou com sede. Eu estou com muita sede. Sede de ouvir, de ser ouvida, de ocupar, de abrir espaço, de criar, de consumir, de ler, de escrever, de estar com vocês, de mover, de comover. E é isso, eu quero ocupar mais e mais espaço. Uma vez, inclusive, também na casa dessa professora, o companheiro dela, assim, no meio de uma discussão sobre os conselhos, sobre muitas coisas, acabou falando: sabe, Chloe, você ainda vai ser presidenta do CRP São Paulo. E no momento que ele falou isso, dado o contexto de discussão muito acalorada, eu pensei que era uma maldição que ele estava jogando em mim. Parecia que ele estava jogando praga. Mas, estando aqui agora, vem do céu aqui, eu não acho que era uma maldição. Eu acho que era uma profecia. Espero que seja. Muito obrigada. Só comentar com a Chloe. Acho que o segredo ancestral de sobrevivência trans travesti é pegar as maldições e ressignificá-las. Acho que toda pessoa trans é um pouquinho bruxa. Acho que é o segredo ancestral de sobrevivência das nossas matriarcas. Então, acho que agora passa. Olá, boa tarde. Meu nome é Lucas Barbosa. Eu represento o CRP 22, região do Maranhão. Sou de São Luís, capital. Minha autodescrição: sou um homem trans, branco. Estou vestido de um terno azul marinho, quase tom de preto, uma camisa vermelha, gravata listrada, preta com cinza. Tenho uma barba um pouco cerrada. E, na verdade, hoje eu queria agradecer. Agradecer porque hoje, sem dúvida, é um dos dias mais importantes da minha vida. Eu tenho fibromialgia, sou diagnosticado há 3 anos com fibromialgia, e é uma qualidade de vida muito afetada, além das dores, ansiedade, depressão. São lutas diárias. Então, quando eu recebi esse convite de representar a minha região, lembrando que eu sou o único conselheiro inscrito, né, o primeiro, na verdade, eu recebi esse certificado do CRP Maranhão, e que compõe, né, o quarto plenário. Então, sou o único. Numa vibe de pioneiro. Então, é uma missão muito importante. Confesso que, ao receber o convite de estar aqui hoje, foi desafiador por conta do mal-estar que eu poderia sentir. Quase todos os dias, ou praticamente todos os dias, eu sinto alguma coisa. E eu tenho que ressignificar isso todos os dias. Mas todas as vezes que eu vou para o trabalho, que eu lido com a arte, com a música, é quando eu percebo que a minha vida tem sentido. O meu sentido é estar aqui. Eu me sinto vivo, porque hoje eu me amo.
A vida transcende, o amor transcende. Será que há vida sem amor? Será que há amor sem vida? Então, mais do que compor a psicologia e estar nesse nosso lugar de fala, é criar afeto, é criar amizades, memórias para sempre. São laços indescritíveis. Vocês não têm noção da felicidade que eu estou sentindo de estar aqui. Não representando o Maranhão, que é um dos estados com maior índice de violência e de assassinato, mas de representar um país. Nós estamos representando o nosso país. Nós estamos representando tantas outras pessoas trans que não podem estar aqui, ou que infelizmente foram assassinadas. Nós somos mais do que a psicologia. Nós somos a vida. Nós somos o aqui, o agora, o futuro. E a gente é muito mais do que a gente acredita. Somos a arte, a música, a poesia, a força, o grito. Nós somos vida, o sorriso, não só choro. Como muitas vezes somos vistos como sofrimento. Eu costumo dizer que nós somos amor. Um amor que ninguém é capaz de mensurar. Então, eu só queria agradecer e, sim, quero muitas vezes voltar aqui e ver todos vocês e construir mais propostas e que a gente, juntos, possa construir uma psicologia mais humanizadora. Humanizar o humano. Eu acho que é isso que precisa a nossa sociedade. Obrigado. Ariane. Fala, galera. João Vilela. Eu falei, é automático, gente. Não tem como. Se eu vou falar, eu tenho que falar. Fala, galera, João Vilela, senão não sai. É, bom, a minha descrição. Estou com uma camisa xadrez, né, sou um homem branco, plus size. Gosto de salientar essa parte. Primeiro Mr. Trans plus size do Brasil. Estou com uma camisa bege, uma calça jeans, sapato social. Concordando com tudo que todo mundo vem dizendo, eu queria agradecer a Cel. Falei para ela que conheci ela pela internet. Né, em uma das minhas pesquisas, acabei encontrando ela enquanto ela ainda estava só participando do conselho no Rio. E com todo mundo falando aqui sobre essa potencialidade, sobre como é bom a gente estar junto, né, eu me lembrei de uma vez em uma homenagem dos 60 anos, inclusive, lá no Mato Grosso do Sul, em que estava eu e Vanessa Terena, que é uma companheira de muita luta, que sempre está participando junto com a questão da diversidade, né, e ela se levantou dentro da homenagem e falou: eu quero que as minhas companheiras se levantem aqui. E aí levantaram três mulheres indígenas, psicólogas, e ela falou, né, uma fala de muita potência, falou: há 2 anos atrás, na última homenagem, era só eu, não tinha mais ninguém. Hoje nós estamos em 4. No próximo ano seremos muitas. E eu acho que esse é o movimento que nós estamos fazendo aqui. E na hora que a gente saiu da homenagem, ela virou para mim e falou assim: hoje é só você. Hoje você é o único. Como todos nós aqui, praticamente, somos os únicos dentro da nossa representação. E um dia a Cel era única, única mesmo. Então, Cel, obrigado por você ter resistido, por você ter vivido, por você ter enfrentado, né, ter dado o primeiro passo, que sempre é o mais difícil. Para nós é difícil também, mas para você, com certeza, foi muito mais difícil, porque você era a única, única. Hoje você não é mais a única. E cada dia não seremos mais os únicos. Cada dia teremos mais e mais. E conseguiremos ser a potencialidade que a gente tem para ser. Então, assim, é muito bom poder abraçar um ao outro, poder acalentar, porque de vez em quando a gente precisa recarregar. Não é sempre fácil, né? Então, assim, que a gente possa voltar, né, para os nossos CRs com essa mensagem de que hoje a gente pode ser o único. Mas, estando dentro, a gente pode puxar mais pessoas. A gente pode ocupar, a gente pode criar as possibilidades. Então, assim, parabéns ao conselho atual, parabéns, Pedro Paulo, parabéns a todos vocês que fazem a diferença, que realmente fazem com que a gente possa não só estar aqui, mas permanecer, outras formas de continuar. Então, a visão humanizada que vocês estão trazendo para o CR vai fazer toda a diferença. Então, parabéns a vocês, principalmente a você, Cel, por ter sido a única por muito tempo, mas não ser mais.
Oi, gente. Me chamo Jamil. Não sou do CRP, né, mas vim convidado pelo pessoal e não tenho palavras para agradecer, né, de ter vindo, que eu realmente, como a gente falou ontem, né, não, a gente não tava com essa expectativa toda, mas caramba, ter arrasado assim, né, o coração da gente foi bapho. Mas assim, eu queria compartilhar uma coisa só com vocês, né, porque são coisas que eu já ouvi em algum lugar. E eu acho que assim como tu tá aqui sentado hoje, né, e quando tu pega o livro, tu sente, né, o que te contaram, a gente sente junto. Eu tive uma prima, ela chamava Amanda, e eu não cheguei a conhecer ela como Amanda, né? A gente brincava junto, ela não era Amanda ainda, não, ela tinha outro nome. E quando me ligaram e disseram que a Amanda agora era Amanda, e o que a gente fazia? Ligaram para o psicólogo, né? O que a gente faz? Eu falei, nada, chamam de Amanda, né? E eu esperei. Agora sim, né? Vai ser bacana, uma reunião de família. E vai ter uma Amanda lá comigo, né? Quem sabe eu posso dar um passo ali também. Mesmo a gente não tendo sido amiga, a gente nem se falava, não sabia nem o que ela estava fazendo da vida dela, né? Só que não deu tempo conhecer a Amanda, né? A Amanda já não está mais aqui. Então, ali foi o primeiro momento que eu entendi que realmente temos muitas Amandas, né, e muitas outras que ficam depois. Eu não tive o prazer de conhecer a minha prima, né? Nem o prazer de conhecer muitos outros meninos que a gente sabe o nome também não estão aqui. E à medida que eu fui caminhando, que eu sou um neném, né? Tem pouco tempo que eu me chamo de amigo, tem pouca coisa que eu comecei a ver, mas que eu vejo, parece que não tem olho ou coração suficiente para absorver tudo isso aqui que eu estou vendo ao meu redor. E quando eu comecei a ver os primeiros meninos irem também, eu não entendi por que essa sensação avassaladora me sugava, sendo que eu nem conhecia eles. Por que eu sinto que eu perdi agora tanto, sendo que uma pessoa que eu não conheço se foi, uma pessoa que eu não falo se foi. Né? E eu comecei a sentir esses primeiros medinhos, um medo que eu não sei dar nome, eu só sei que ele pega a gente pelo pé e puxa, né? E eu ficava me perguntando, por que que dói? Aí eu concluía, né? Deve estar doendo porque na minha cabeça ele estava bem, na cabeça dele, às vezes ele estava bem, né? Mas eu comecei a entender o significado de ser suicidado, né? Podem levar meus amigos, né? Tá certo, então deve estar doendo porque agora eu tô vendo que é pouco que me separa dele. O que aconteceu para ele estar lá desse outro lado e eu aqui? O que me separa de pular ali junto com ele, né? E aí eu vivi uma vida muito medrosa. Muito. Nunca conseguia ficar em pé e sentado segurando esse microfone, sem desmontar. Mas à medida que eles foram indo, a vontade de chegar mais perto de vocês era tão grande que eu não sei de onde que eu tirei essa coragem, eu só estou aqui, né? E hoje eu queria reverter um pouco essa lógica. Porque eu falei para a Céu, né, quando a gente estava saindo no almoço, eu não sei o que tinha ali dentro daquela plenária, mas vocês comem a gente com os olhos. E eu prestei atenção em tudo, eu ouvi tudo. E parece que esse dia ele podia ser para sempre, né? Então, assim, em alguns momentos eu concluí que poucas coisas me separaram de alguns meninos que foram, da Amanda também, mas pouca coisa me separa de vocês também, agora. Que eu sentei do seu lado, você que me abraçou. Você chora, escorre em mim, porque você chora. Eu sei porque você está chorando e você sabe porque eu chorei também. Eu sei porque que nosso abraço foi demorado, porque você recitou aquela poesia. Eu não te conheço, mas eu sei que tu sabe também. Então, assim, hoje eu queria festejar o dia que eu me despeço desse medo, que ele não é meu. E eu não quero nunca mais chegar perto dele. Quero chegar perto de vocês. Então, assim, eu acho que aqui a gente tem que, já que a gente tá falando de memória, né? Lembrar de tantas, né? Lembrar de tudo aquilo que veio antes, as sereias do asfalto que estavam lá, rasgando tudo para a gente pisar, fofo, né? Mas eu queria lembrar de todas essas pessoas também. Porque
eu não sinto mais medo porque eu sei que elas estão aqui. Elas estão 100% aqui. Elas estão com o João, mas estão aqui. Então, eu sou Paulo. Eu sou Gael. Eu sou Gabriel. Eu sou Amanda. Eu sou Demétrio. Mas eu sou isso tudo aqui com vocês. Muito, muito obrigado. Estou muito feliz. Parabéns a todo mundo, gente. Vocês são demais. Obrigado. Oi, gente. Ai, falar em público... Eu estou muito emocionada. E falar em público, para mim, é um desafio, viu, gente? Eu só queria lembrar da gente de uma coisa muito importante, que eu acho que às vezes a gente perde no nosso fazer, perde nas correrias da vida, perde no academicismo, né? Eu acho que a gente precisa lembrar do que a gente está fazendo aqui, que é mágico e que é lindo, que é a política do afeto. Uma vez eu estava assistindo uma reunião, né, da rede de fundos, da rede Como A, e a pesquisadora da África do Sul falou essa política do criar laços, né? E o que significa criar laços para o Pequeno Príncipe é cativar. Então, saiu daqui cativada, afetada por vocês e, assim, mexida. Porque, gente, eu tenho 10 anos de transição e eu estava contando um pouco da minha trajetória como psicóloga, como pessoa. Tem pessoas gigantescas aqui, como a Keila, como a Jaqueline, como a Leilani, né? E, às vezes, a gente chega nos espaços se tremendo de medo. Um espaço que é nosso. Esse espaço é nosso. A gente conquistou, a gente enfrentou, a gente sofreu violência, a gente construiu política, a gente deu o nosso sangue, a gente escreveu as políticas para as pessoas trans nesse país com o nosso sangue. E, às vezes, a gente chega nos espaços, a gente chega com medo. Parece que a gente já fica esperando a violência. E o melhor desse espaço aqui, para mim, foi encontrar o afeto, foi receber um abraço que me abraçou por 1000 anos, que me acolheu por 1000 anos, foi ver pessoas gigantescas que influenciaram a minha vida e que, nos momentos mais difíceis da minha graduação, do meu mestrado, quando eu pensei assim, acho que agora eu não consigo mais, esse espaço não é para mim, essa pessoa fala, você fica, eu vou estar com você. Então, a política do afeto, que é o que a gente está fazendo aqui, claro, qualquer construção de política, pensando as identidades, pensando... As ditas, né, minorias sociais são extremamente importantes, mas sem afeto a gente não faz um bom trabalho. Sem afeto a gente perde a nossa humanidade. Sem afeto a gente se endurece e a gente não percebe nem o colega, a colega que está do lado. Então, queria agradecer muito essa política do afeto que me afetou. Espero que afete a todos vocês. O Pequeno Príncipe foi o livro com que eu aprendi a ler, porque eu tive uma dificuldade muito grande para aprender a ler. Eu não consegui ler no primeiro ano, eu não fui alfabetizada. E aí eu perdi tempo da minha formação, né, em educação, porque eu não consegui me alfabetizar junto com as outras crianças. E aí o Pequeno Príncipe fala assim, que quando a gente faz um amigo, ele se torna único no mundo para a gente, porque aquela pessoa só vai existir um exemplar daquela pessoa no mundo inteiro. Mas a verdade é que isso é uma coletividade de amigos, amigas e amigues. E para mim vocês são únicos no mundo. E eu, onde eu encontrar, eu quero poder chamar vocês de amigos, amigas e amigos, tá bom? E é isso, que a gente não esqueça, que a gente não precisa só endurecer. A gente pode ter ternura para cuidar um do outro. E é isso que eu queria lembrar. Obrigada. Eu não ia falar, não ia mesmo, mas eu estou emocionada. Então, eu só quero dizer uma coisa. Eu tenho todo o respeito pela história das travestis e das mulheres trans para a gente chegar até aqui. Mas eu queria reforçar a presença de transmasculinos nesse espaço. Assim. Acho que Caleb fez isso, mas depois eu só falo. Já, eu não tenho como não dizer isso, porque nós transmasculinos somos, entre a população trans, os que mais se matam, assim. E eu cansei de perder meus amigos, assim, na verdade. E eu acho que essa é uma coisa nossa, né? Que a gente, enquanto transmasculinos, também tem que lidar, enquanto precisa e tal. Então, eu estou feliz de ver tantos transmasculinos. Obrigado, meninas. Obrigado mesmo, meninos. Obrigado por poder encontrar vocês aqui, porque está na nossa mão também poder salvar os nossos. Não salvar, porque nós somos salvadores, não por isso, mas... A gente tem aí o repertório para cuidar de muitos dos nossos, assim, porque eu não aceito mais perder meus amigos, eu acho que vocês também não. Então, não só fazer novos, mas honrar a memória daqueles que foram, assim. E aí eu queria especificamente honrar mesmo Demétrio,
Campos, honrar a Ivone, que é a mãe dele, porque o que a Dona Ivone tem feito pela comunidade transmasculina não é pouca coisa. Se ela estiver nos ouvindo, Dona Ivone, muito obrigado. Se não estiver, também muito obrigado, porque também são muitas dessas mães dos nossos amigos que têm sustentado para a gente estar aqui. Então, agradeço as mães dos transmasculinos, agradeço Dona Ivone e agradeço a memória do Demetrio, que a gente possa fazer da memória dele a memória de fertilidade da gente também. É isso. E acho que com essa fala do Caru, a gente pode ir encerrando esse momento, né? A gente chegou no tempo certinho desse encerramento, o tempo casou, de algum modo, né? E enfim, não tem como não se afetar, acho, não tem como não pensar as falas de vocês todos, assim, a fala de Jamil. Acho que esse é o momento. A Ariane quer falar, então, antes, não fecho agora, não. Minha fala, gente. Eu sou a Ariane Sena, fazendo a descrição. Eu sou uma mulher trans de 1,85m de altura. Estou usando uma camisa azul, da cor da bandeira trans, azul bebê, um sapatinho azul também. E eu queria agradecer ao Conselho Federal de Psicologia por nos acolher nesta casa. Eu, por diversas vezes, também me emocionei muito, Emily, com sua fala, porque, por diversas vezes, enquanto estudante de psicologia, faziam que eu pudesse acreditar de que esse espaço não fosse possível. E não foi só enquanto estudante de psicologia, com as porradas lá de banheiro, né, na época, em 2010, sobre banheiro e sobre nome. As porradas não pararam aí, mas, recentemente, também no Congresso Nacional de Psicologia, que nós tivemos, para quem esteve presente, eu lembro que fizemos um ato, e quando eu passei, alguém falou assim: só falta as prostitutas agora. Então, eu queria agradecer ao Conselho Federal de Psicologia por nos acolher, porque a estética é tudo. Esse corpo, quando a gente fala assim, quando o Céu diz, eu me reivindico travesti, eu falo o nome travesti, é isso, é potencializar mesmo, Céu, essa migração desse imaginário que esteve por muito tempo e que ainda está, mas não só na prostituição, para dentro de um espaço como esse. Eu acho que isso que chocou para que fizesse com que eu ouvisse aquela piadinha no Congresso Nacional, né, de Psicologia, por um colega psicólogo, que só falta as prostitutas agora, como também se fosse um lugar que não fosse cabível, né, para elas. Então, eu queria agradecer muito, porque a estética é tudo. Eu sei que incomoda. As pessoas que estarão nos assistindo sentirão um incômodo também, mas eu acredito que esse incômodo também é clínico, é terapêutico, e é só através do incômodo que a gente vai poder crescer e avançar daqui para frente. Então, estou muito grata. Keila, da Bahia, é uma inspiração muito grande, que me acolheu também por muito tempo. Eu fui secretária de juventude da ANTRA e aprendi muito sobre movimentos sociais com a Keila. E dizer que estou muito feliz e que eu espero mesmo, Pedro, Ivani e a todo o conselho e conselheiros, que esse não seja o primeiro e último e único encontro que a gente possa, de fato, nos acolher e continuar nos acolhendo. As minhas propostas pela manhã foi sobre permanência, né? Eu batia e voltava na mesma questão de que não é só incluir, mas fazer com que a gente permaneça dentro desses espaços. E o que eu senti, inclusive comigo, na minha vida pessoal, é de que esse espaço serviu para potencializar. Eu que estava me sentindo muito cansada, muito tentando desviar o caminho, e aquilo que Simi tinha dito, né? Desviar o caminho assim, de sair de militância, de sair de... Não aguento mais, eu não quero isso, eu quero viver. Mas é o que ela disse, não tem... a gente vive e a gente milita. Tudo que a gente faz. Eu lá na UERJ estou reclamando e brigando pelo direito para que os seguranças me respeitem. Então, eu estou fazendo militância com isso. E acho que esse é um caminho que a gente... Eu me sinto forte aqui com vocês e queria que a gente não perdesse esse vínculo aqui. É isso, eu estou muito grata. Obrigada, gente. Obrigada, Ari. Muito, muito importante, assim. E aí acho que
tendo essa difícil tarefa de dar um contorno, que não é bem um fechamento, né, mas um contorno desse momento que vai seguir fazendo eco, né, nessas comoções todas. Acho que é só agradecer também imensamente essa possibilidade desse encontro. A nossa proposta foi que fosse um momento, de fato, festivo, celebrativo, que celebrasse os 5 anos da resolução, mas, ao celebrar os 5 anos da resolução, se expandisse para além disso, celebrasse nossa existência aqui também, nesse espaço, nossa existência enquanto Sistema Conselhos, nossa existência enquanto pessoas que produzem vida, apesar e também através do Brasil e dos Brasis todos, que vão se impondo. Né? Então, acho que só agradecer imensamente. Nesse processo de fechamento, né, a gente vai, enquanto celebração também, é inevitável celebrar a memória, mas também, celebrando a memória, celebrar o imaginário de um futuro a vir, né, celebrar esse futuro ainda impossível, inimaginável, que Caru falou tão bem hoje várias vezes, né, mas que, estando aqui, a gente já está semeando alguma coisa que a gente ainda nem imagina. Igual 5 anos atrás, a gente nem imaginaria esse espaço hoje aqui. Então, que a gente possa se abrir, porque a gente nem imagina ainda, né, mas que vai vir, e que isso que vai vir seja produtor de dignidade, produtor de vida, produtor de expansão de vida para nós, assim, porque, no fim, apesar de todas as polemizações que tentam fazer com relação às nossas corpos ocupando os lugares, a gente só está produzindo vida, a gente só quer produzir vida possível, vida digna, vida, enfim, possibilitada para todos, assim, é essa a pauta. E aí, nesse sentido, eu vou fazer circular as palavras finais, né, de Keila, começando agradecendo imensamente vocês por estarem aqui conosco, assim, acho que isso marca esse começo de diálogo também, né, quando a gente produz coisas para a psicologia internamente, a gente automaticamente também produz diálogos com o fora também dessa instituição, então, não é à toa que a gente começa um trabalho interno e fecha o dia de hoje com essa conversa com pessoas tão importantes para nós, assim, com enquanto ministério, com Keila, com Jaque, com Caleb. Não é à toa que a gente fecha com esse tom. É um tom de que, ao produzir questões para a psicologia, inevitavelmente a gente está produzindo questões para o Brasil inteiro, inclusive para as pessoas que não acessam diretamente a psicologia. Então, muito obrigada a todos. E aí, passar para a Keila. Então, gente, brevemente, eu acho que a palavra é afeto. A Emily, acho que trouxe bem o que acontece. Vocês foram falando e as emoções foram fervilhando dentro da gente, as pessoas tentaram se conter em algum momento, e chega um momento que não dá mais e você pega e expõe toda a sua emoção. Eu acho que isso foi muito presente aqui. E acho que o que ficou mais presente foi assim: vocês são uma juventude. Uma juventude que está aí para modificar a realidade. Vocês estão no espaço que foi aberto no Conselho Federal de Psicologia pelo Pedro Paulo, que sempre esteve do lado de cá, que sempre esteve ali muito atento a todas as nossas reivindicações, anseio, orientando, dizendo, vamos por aqui, é mais fácil fazer isso. Vocês têm uma travesti que é presidenta de um conselho regional, está aqui sentada nesse lugar. Então, vocês chegaram. É pouco. Tenho certeza absoluta. Queremos muito mais. Nós ainda vamos ter, quem sabe, um trans masculino, homem trans, presidente do Conselho Federal, uma travesti senadora, um homem trans, senador da República, presidente do Brasil. A gente está pertinho disso. Olha a potência que vocês têm na atuação que vocês vão fazer, nas funções que vocês desenvolvem. A juventude de vocês está bem aí, ó, presente. Vocês, quando tiverem a meia-idade, vocês já dominaram uma parte desse mundo, quando chegarem a 57 anos. E eu vou estar lá sentadinha, lá em casa, em Salvador, vendo as conquistas de vocês. É sobre isso, tá? Eu posso me afastar um pouco, ficar sentadinha lá no meu lugar. Eu seria uma travesti centenária. Mas eu vou ser centenária, ouvindo, então, o produto que vocês estão fazendo para chegar à excelência que a gente precisa. E aí a gente não fala de morte, não fala de pessoas que são suicidadas, mas a gente fala de vida, vida plena, que essas mães que estão por aí tão potentes segurando essa barra possam se juntar com outras e a gente só possa falar de coisas boas. Eu sonho nisso. E a gente está no espaço bem propício para isso. Sonhar coisas boas é o futuro que a gente precisa. Deixo um abraço a vocês. Que bom que a gente se encontrou, mesmo que rapidamente, mas o futuro está aí. A tarefa você já dela para o Conselho Federal. A gente quer outros encontros. E eu reivindico a minha participação também. Tá? Um beijo! Gente, muita emoção. Se eu estava emocionado antes, imagina agora, né?
Mas eu queria muito agradecer nossas ancestralidades aqui presentes, Kila Simpson, enfim, todo mundo que fez possível hoje eu estar lutando aqui também. É, muito bem lembrado por Jamil também, sobre Demétrio, Popo Vaz, Paulo Vaz e Demétrio eram as minhas referências enquanto homem trans, pessoa não binária. E ter essas vidas levadas de mim, as minhas referências levadas de mim, dói demais. E é por isso que todo dia eu me levanto e eu continuo na militância, porque eu não aceito mais perder meus amigos, como você falou também, amigo. E eu acho que eu queria também terminar essa fala lembrando de outro legado do João Nery. Em 2015, nós tivemos o primeiro encontro nacional de homens trans, que foi o ENAT. E essa data, com a presença de João Nery, foi um evento de diversas pessoas, diversas transmasculinidades, feito pelo IBRAT, que contou com a presença do João Nery. E por conta desse evento histórico, né, que nunca antes tantos homens trans e transmasculinidades se encontraram num local só, essa data virou o Dia Nacional das Transmasculinidades, que vai ser agora em fevereiro, dia 20. Então, eu queria relembrar também esse último marco histórico e agradecer também a escuta de todo mundo aqui. Jaqueline, esse livro do transfeminismo tem que ter... tem que falar dos homens trans. Os homens trans também tem que falar de transfeminismo. Claro, João, mas quem vai falar não sou eu, são vocês. Vocês têm que escrever sobre isso. Então, foi lá em 2013, quando eu pedi para o João escrever a contracapa do transfeminismo, que 2012, olha, 2012, que o livro vai sair depois, que foi chamada essa questão, o protagonismo está com vocês, ninguém vai ceder. Tem, como eu falei, tem que conquistar, né, mãe? Tem que ser conquistado. E estamos conquistando. Fica aí o ensinamento do nosso amigo, do nosso companheiro, nas vidas que perdemos, mas que nos acompanham, né? Demétrio, tantos que estão aí, salve Dona Ivone, né? Que nos fortalece, tantas mães, tantos pais que precisam estar mais presentes, né? Nessa luta. A gente precisa que vocês, eu me dirijo enquanto o João, né? Um transhomem, como ele gostava de se apresentar, para vocês, principalmente os homens trans, pessoas transmasculinas, que tem esse papel que eu ainda acredito, quase 10 anos depois, né, dessa conversa com o João, que vocês precisam ensinar o que é uma nova masculinidade, outra masculinidade. Vai ser muito importante para todo mundo, para as pessoas cis, sobretudo para os homens cis, mas para todos nós. Muito obrigada, honra de estar aqui. E é isso, nesse dia, a Tutu Oboloaiê, dia de saúde, Laroye Xoxumujubá, que os nossos caminhos sigam abertos. Obrigada. E para quem está assistindo de casa, em nome do Sistema Conselhos de Psicologia, né, a gente vai fechando esse evento, agradecendo todo mundo que nos assistiu de casa e agradecendo a todo mundo que está aqui presente também na sede do Conselho Federal de Psicologia em Brasília, né? Acho que, como o Pedro falou, assim, foi um dia de celebração e um dia de potencializar a perspectiva de que, apesar desses que ainda insistem que pessoas trans são da ordem da patologia, quem conhece qualquer pessoa trans é inevitável perceber de como a aposta na vivência trans é uma aposta de esbanjamento de vida, esbanjamento de saúde e produção de vida e saúde em nós, em quem está ao nosso redor. É um processo sempre coletivo. E para fechar isso, assim, tipo, marcando esse dia de hoje de celebrações e também celebrando o futuro que ainda há de vir, porque a gente ainda está aqui construindo ele dia a dia, tem uma frase da Keila, que a Sara adora repetir, que sempre me fica, que me veio agora, de que, diante desse cenário de um certo medo ainda que nos acompanha, mas que celebrar também é nos despedir do medo, como disse Jamil muito bem, que eu vou ficar com essa frase e vou levar para casa, que ela sempre falou assim uma vez, e aí peço licença para aquele do lado dela para citar, de que nossa vingança vai ser envelhecer. Então, que hoje fique marcado que nas produções de vida, de saúde e de dignidade, nossa maior vingança contra esse sistema com C que tenta ainda nos aniquilar dia a dia, nossa vingança é envelhecer, e não só envelhecer, envelhecer com felicidades, envelhecer com dignidades, envelhecer com potência. Então, que envelheçamos, pessoas trans. Muito obrigada a todo mundo.